is no. My sign is no. My number is no. You need to let it go. My name is Hurt, Hurt, Hurt. My number. Olá, lindezas, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar pra vocês 5 penteados de gringa. Já tenho vários no meu canal, só que nesse eu vou colocar todos bem exemplificado, coisa bem rápida. E caso vocês queiram passo a passo, eu vou deixar o link de cada um aqui que eu já tenho em tutorial, tá bom? Então vamos lá para os 5 penteados. Gostarem dessa maquiagem, o link vai estar aqui na descrição do vídeo. Espero mesmo que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, não esqueçam de compartilhar aí nas redes sociais de vocês. Um beijo e até o próximo vídeo.